Bom dia! Um bom dia gigante a todos vocês ligados aqui no canal Atenção Vascaínos! Que emoção, meus amigos, que emoção! Que alegria e principalmente orgulho de saber que partiu de nós, torcedores do Vasco, apaixonados pelo clube, o financiamento para que essa bandeira pudesse ser erguida tão alta como foi no último sábado. Um momento de emoção da colocação do mastro com a bandeira a 30 metros do chão, marcando o novo CT do Vasco da Gama. Muitas autoridades, muitas personalidades, a diretoria administrativa do clube, jogadores, membros da comissão técnica, fizeram parte desse evento que realmente fica marcado na história do Vasco da Gama. O dia 8 de agosto de 2020 jamais vai ser esquecido. Uma emoção que teve o ápice exatamente nesse momento do hasteamento da bandeira. O presidente do Vasco, Alexandre Campello, logo após o encerramento de toda a cerimônia, demonstrava estar muito emocionado com aquilo que chama de um projeto que saiu do papel e finalmente tomou forma com a ajuda da torcida. Um ano depois, o Vasco tem o seu CT pela força do seu torcedor, assim como foi durante toda a sua história a construção do estádio de São Januário. Alexandre Campello fala como estava se sentindo logo depois do evento. Tenho até dificuldade de falar, estou muito emocionado, acho que o meu sentimento é o de todos os vascaínos, de ver a bandeira do Vasco tremulando, e mais um patrimônio do Vasco, o CT, que é fundamental para um clube de futebol ter um CT. Nós temos aí essa expectativa já há mais de 20 anos de construir um CT, e isso nunca foi realizado e essa gestão está realizando, né? A gente tem trabalhado muito, trabalhado em silêncio, tomando pancada de todos os lados, mas trabalhando muito e as coisas estão acontecendo. Então hoje ver a bandeira do Vasco tremulando lá em cima, a 30 metros de altura, uma bandeira de 5 por 7 metros, realmente é um motivo de muito orgulho para todos nós, para todos os vascaínos. E eu me vejo como parte de tudo isso. Enfim, estou muito emocionado com o hasteamento da bandeira aqui, dessa realização, é o que eu posso dizer. 7 por 5 a bandeira, 30 metros de altura. Você na Zona Oeste do Rio de Janeiro, você que vem do aeroporto, por exemplo, pela linha amarela, linha vermelha, você consegue ver tranquilamente a bandeira a 30 metros de altura. É lindo, é maravilhoso, é um feito histórico para a imensa torcida do Vasco e para um clube que vai completar 122 anos de idade. Logo depois também do evento, o Pedro Seixas, o VP de Obras e Engenharia, quem teve a responsabilidade de organizar toda a obra, já deu já a dica de quando o time profissional vai começar a treinar, quando o CT vai ser inaugurado e vai ter condição de utilização. Vamos ouvir então o Pedro Seixas. A gente, em mais uma semana, 10 dias no máximo, a gente já começa a receber o gramado, aí já vai começar a ficar verdinho. A gente está trabalhando com um cronograma entre até 6 semanas para a equipe de futebol profissional já estar treinando por aqui. Então, essa é só a primeira fase, né? Essa é a primeira fase de um projeto que tem outros. A gente está entregando 2 campos, tem mais 4 campos, toda a estrutura aí definitiva para o futebol profissional e também algumas idades da categoria de base, um mini-estádio. Então, esse trabalho não para, não pode parar, não. Quem esteve no evento também foi o diretor executivo do Vasco, Mário André Mazzucco, que é óbvio, como profissional do futebol, está ansioso para que todo o departamento vá para o CT, para o início do trabalho. Mazzucco fala da importância que o Vasco da Gama vai ter a partir desse momento, os ganhos com a entrada de um CT na sua história. A gente está muito feliz, é um salto de qualidade, é a busca pela excelência que nós temos tanto falado aqui internamente. Isso com certeza vai qualificar o trabalho, é uma ferramenta importantíssima na busca de melhores resultados. E a casa do Vasco é mais uma casa para todo vascaíno, né? Então a gente está muito feliz, é um dia histórico na vida de todo vascaíno, sem dúvida nenhuma. Para concluir esses depoimentos, um depoimento muito importante do Carlos Leão, o CEO do CT, aquele que organizou
toda a festa, organizou todo o evento e organizou principalmente a questão envolvendo a construção do nosso CT. É ele que faz o gerenciamento total dessa obra espetacular feita pelo Vasco. E o Carlos Leão, no sábado, deixou um recado para o seu torcedor. Eu queria mandar um recado para o doador vascaíno, o verdadeiro dono do CT, verdadeiro patrocinador do CT. Agradecer muito a torcida vascaína, ela é a razão disso tudo. É, se não fosse a torcida vascaína, a gente não estaria aqui, com certeza. Eu acho que essa bandeira lá em cima aumenta a responsabilidade de todo mundo que está aqui. Eu acho que é a primeira etapa de um processo histórico, porque é um processo. A gente ainda vai ter a inauguração. Eu acho que hoje o torcedor vascaíno comemora pra caramba. Eu acho que tem que realmente ficar feliz, orgulhoso. Mas nós que estamos trabalhando na gestão do Alexandre Campello, que vem liderando esse projeto espetacularmente, muito bem. A gente, na segunda-feira, já tem que estar aqui com essa bandeira aqui, abençoando a gente e trabalhando pra caramba para deixar isso aqui verdinho, deixar bonito e nas próximas semanas entregar o CT para que os nossos atletas consigam ter as melhores condições de trabalho e fazer um campeonato brasileiro maravilhoso, porque o torcedor vascaíno merece. É, mas depois do evento, foi notado claramente que o CT, no decorrer da placa, quando todos os jogadores que estavam presentes, o coordenador técnico Antônio Lopes, o técnico Ramon Menezes e o próprio presidente Alexandre Campello, puxaram as bandeiras e ali ficou exposta a placa do mastro, da bandeira principal do CT do Vasco. Lá estava, CT do Almirante. Foi uma grita total, porque os torcedores, em sua maioria, muitos queriam votar pelo nome do novo CT. Moacir Barbosa, Edmundo, Roberto Dinamite, Juninho Pernambucano, Dulce Rosalina, Pai Santana, são vários, centenas de nomes que o torcedor gostaria. Mas ficou definido pela direção do Vasco. O nome será CT do Almirante. E o Carlos Leão ontem divulgou nas suas redes sociais, no seu Twitter, dois momentos de esclarecimento. Mais cedo, ele colocou esse tweet que você vai ouvir. Estarei aqui lendo para você o tweet que foi colocado ali na hora do almoço, por volta de meio-dia, pelo Carlos Leão. CT do Almirante. A ideia é manter o lindo nome que nunca foi questionado. Torcedores são fundamentais no processo do CT. Por isso, têm sido recompensados pelo esforço e nomes divulgados no site. E centenas terão seus nomes gravados dentro do CT para sempre. Juntos, sempre. Mas o torcedor continuou reclamando, o torcedor achando que não era o ideal. Gostaria de ter uma votação. E o Carlos Leão deu um fim a essa história já no final da noite, também postando mais explicações no seu feed, no seu Twitter, e você vai ouvir e ver exatamente o que disse o CEO do CT do Vasco da Gama sobre esse assunto, nome do CT. CT do Almirante, final. A diretoria optou por não dar o nome de uma personalidade vascaína nesse momento, até porque temos uma infinidade de vascaínos que poderiam batizar o nosso CT. Barbosa, Belina, Ademir Menezes, Danilo Alvim, Dinamite, Juninho, Felipe. Preferimos não personificar e manter o nome CT do Almirante. Nosso estádio foi construído com o mesmo modelo de financiamento do CT e se chama Estádio Vasco da Gama, popularmente conhecido como São Januário, e não foi batizado de outra forma. Uma pequena narrativa pertinente a esse debate. Num determinado momento da história, houve um movimento para mudar o nome do nosso estádio para Raul Campos, presidente do clube na época da inauguração. Mas os vascaínos decidiram manter Estádio Vasco da Gama. Essa discussão, quando não tem viés político, como alguns agentes insistem em colocar, é saudável e legítima. Só tenho a lamentar que nesse momento maravilhoso e tão importante da história do nosso clube, a discussão seja sobre algo menor, considerando que o nome escolhido nunca gerou discordâncias, é impactante e de significado inquestionável para a história do nosso clube. O objetivo de todos os vascaínos no momento deve ser a inauguração do nosso CT. Vamos em frente juntos, sempre. Fim. Portanto, é uma decisão definitiva. Vai se chamar CT do Almirante. Muitas salas, muitas áreas dentro do CT terão nomes de grandes personalidades do Vasco. Mas olha, não foi uma medida muito agradável, não. O torcedor esperava exatamente que o nome do CT fosse dado por uma votação. O Vasco usa da prerrogativa de que São Januário, quando se teve também uma ideia de se colocar o nome do presidente que à época o construiu, ninguém apoiou. Ficou Estádio Vasco da Gama, o estádio de São Januário. Da mesma forma, CT do Almirante não faz menção a nenhum específico jogador, porque todos mereceriam, na ótica da direção, e Almirante é
o símbolo do Vasco da Gama. Portanto, está definido CT do Almirante. Assim será chamado o CT do Vasco da Gama na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Aí agora eu peço a sua opinião. E aí? Primeiro, gostou da festa? Gostou do evento? Acha que a justificativa de ser um nome genérico que não privilegie um ou outro nome da história do Vasco é uma boa medida ou não? O voto popular seria o ideal, mesmo que a grande maioria pudesse escolher um nome sem muito senso comum. Vamos ouvir você. Eu quero que você dê a sua opinião nesse Bom Dia Gigante sobre esse tema, nome do CT do Vasco da Gama, que a princípio vai se chamar mesmo CT do Almirante. Você já visitou o novo aplicativo da OneFootball? É lindo, maravilhoso, é um layout muito bem feito, parabéns a quem fez, mas o mais importante, tá bonito, tá bem produzido, mas continua muito informativo. Aqui embaixo tem um link na descrição para que você entre na OneFootball e você possa fazer na palma da sua mão todo o aparato para que você veja os jogos, para que você acompanhe as notícias do seu clube. Coloque ali Vasco da Gama, personalize e você vai receber informações. OneFootball, mais bonito, mais plástico e também muito mais informativo. Parceiro do canal, atenção, vascaínos! E começou o Campeonato Brasileiro, grande torcida vascaína. E o Vasco começa nessa batalha na quinta-feira, às 8 horas da noite, contra o Sport Clube do Recife, em São Januário. Jogaria ontem contra o Palmeiras, mas o Palmeiras jogou sábado, a decisão do Campeonato Paulista tomou um susto, mas acabou vencendo o Corinthians nos pênaltis. E o Vasco pega o Sport Recife, que estreou no sábado de uma maneira, pro Vasco, assustadora, porque o Sport no primeiro tempo meteu 3-1 no campeão da Copa do Nordeste, o Ceará, que vinha cheio de moral, tendo vencido o Bahia por duas vezes na decisão do Nordestão. E o Sport Recife mostrou que aquilo que vinha acontecendo em relação a desempenho, não foi bem na Copa do Nordeste, não foi bem no Campeonato Pernambucano, parece que passou. O Sport vem com um time bem montado pelo seu treinador, pelo seu jovem treinador, Daniel Paulista. É um treinador que tem passagem já pelo Sport Clube do Recife, mas parece que monta uma equipe um pouco mais competitiva, com jogadores experientes. Tem aí o lateral direito Patrick, ex-Atlético Mineiro, Sander, que já foi várias vezes especulado no Vasco. Tem Maidana, zagueiro, que foi do São Paulo e também foi do Atlético Mineiro. William Farias, zagueiro, ou melhor, volante, que também joga de zagueiro, mas é volante, foi emprestado ao São Paulo, saiu, foi para o São Paulo, depois voltou, enfim. Tem jogadores de muita rodagem. E na frente, talvez os dois principais, os jogadores mais famosos, Hernani Brocador no banco, para que Elton, ele mesmo, chamado popularmente pelo torcedor do Vasco de Pelé, Elton, campeão da Copa do Brasil, importante naquele elenco do Vasco, que fez ótima campanha 2011 e 2012, e o Elton fez dois gols na vitória de 3-2. No segundo tempo, o Sport caiu um pouquinho, o Ceará conseguiu aproximar-se no placar, mas não teve força. O goleiro Maílson, goleiro do Sport, goleiro de 2 metros de altura, é muito perigoso. Aliás, algumas observações bastante claras, que com certeza a comissão técnica do Vasco toda viu o jogo de sábado. Bola cruzada na área do Sport é besteira. O goleiro tem 2 metros de altura, os dois zagueiros são muito bons, são muito altos, muito fortes. Então, de repente, não é um caminho. O Sport, aliás, tem uma defesa alta porque o Sander também é muito alto. Jogadores de meio de campo se movimentam muito, tem muita movimentação. O Elton é um jogador que faz muita parede para que cheguem ali Marquinhos, Betinho, enfim, jogadores de boa qualidade técnica. É um time rápido, que joga muito no contra-ataque, mas que tem principalmente essa jogada escorada do centroavante para quem vem de frente como sua principal. E tem o Jonathan Gomes, um argentino que jogou no CSA, que foi o principal jogador do time, um jogador que se movimenta demais, roda o campo todo. Mas o Vasco já conseguiu ganhar do CSA, já teve a possibilidade de ganhar do CSA ano passado no Campeonato Brasileiro lá em Maceió, empatou em Cariacica no jogo do turno, e o Jonathan Gomes também era chamado, havido, até foi especulado no Vasco, e não é o jogador que realmente a gente possa ter algum receio. Expectativa do técnico Ramon Menezes para poder contar com Guilherme Parede e também com Carlinhos. Neto Borges, a gente vai falar já já, mas a princípio vai ser inscrito, talvez até porque não treinou ainda, não vá para o jogo. Mas Carlinhos e Guilherme Parede têm boas chances de irem para o jogo. O Guilherme Parede, inclusive, com chance até de jogar, porque o Vinícius ainda é dúvida. Como eu informei no Avenidos da última sexta-feira, o Vinícius ainda tem um problema na panturrilha, ele inclusive esteve no evento de sábado. Ninguém quer comentar, os médicos do Vasco estão segurando essa situação, talvez por um mistério, para confundir o técnico do Sport Clube do Recife. E se o Vinícius não jogar, pode ser o Gabriel Peck, mas pode ser o próprio
próprio Guilherme Parede, que é um jogador que joga pelos dois lados. Aliás, o Guilherme Parede, que vai estar logo mais na nossa live. Ele vai participar conosco a partir das 20 horas. Você curte aqui no canal Atenção Vascaínos. E aí o técnico Ramon Menezes vai ter que definir qual é a equipe que vai botar em campo. Não deve fugir muito de Fernando Miguel, Iago Pikachu, Ricardo Graça, Leandro Castan, que está ok, e Henrique, Andrei, Felipe Bastos, Martim Benítez, na frente Vinícius, e aí a dúvida, se entra o Guilherme Parede, se o Benítez vai para a direita e o Bruno César entra pelo meio, na frente Germán Cano e pelo lado esquerdo o Thales Magno. Aliás, um dia ontem muito especial para os jogadores do Vasco, os papais receberam homenagens na Vasco TV, uma reportagem muito bacana. O patrocinador oficial do Vasco, o BMG, postou uma foto de Germán Cano com o seu filho, com o Lorenzo, para representar os papais vascaínos. Enfim, foi um dia muito festivo, mas agora concentração total, porque quinta-feira o jogo é importante. Eu procurei apurar no Vasco em relação à venda de ingressos virtuais. Deve sim ocorrer venda de ingressos virtuais. Só está se definindo a destinação dessa grana, porque o dinheiro anteriormente arrecadado naqueles outros eventos, nos jogos que passaram da Libertadores, da Mercosul, serviram para ajudar no pagamento de funcionários. Como os funcionários estão quase em dia, faltando um mês, e devem receber ainda nesse mês, esse mês de junho que venceu em julho, esse dinheiro pode ser destinado para outras situações, como por exemplo, para o Remo do Vasco, que passa dificuldades de grana, recebeu um dinheiro na última sexta-feira, assim como todos do departamento de futebol e outras áreas do clube, mas o Remo tem muitos atrasos. De repente, essa grana pode ser direcionada. Vamos ver, não é certo ainda. O Carlos Leão não quis me adiantar, só me disse que a venda virtual vai acontecer, vai ocorrer. Outra dúvida também que eu vou tirar durante a semana, hoje, amanhã, em relação a como vai ser envelopado o estado de São Januário. A gente tem visto jogos aí, muitos com bandeirões, bandeirões das torcidas, os sons também pelo sistema de alto-falante. O Fábio Monterroso, gerente de marketing, não me respondeu no final de semana, mas a princípio sim. Publicidade não é possível nas arquibancadas em função do televisionamento. A televisão não pode mostrar outros patrocinadores, senão aqueles das placas de publicidade. Mas ornamentar com bandeiras, com adereços da torcida, provavelmente isso vai acontecer. E também é bastante provável que o Vasco tenha aí o auxílio do sistema de som, com a torcida do Vasco gritando através das caixas de som. Tudo sendo preparado para que o Vasco, na quinta-feira, enfrente o Sport Recife. E a expectativa também pelo gramado, que não tem tido nenhum tipo de treino, totalmente preparado para a estreia no dia 13. Deve realmente estar um tapete para esse jogo importante, o primeiro jogo do Vasco no Brasileirão 2020. Um assunto que eu estou correndo atrás e que eu busquei saber no final de semana: o Vasco está com seus salários quase em dia, mas fez uma adequação salarial, uma matéria que inclusive foi divulgada pelo site UOL, pelo companheiro Bruno Braz, de que há uma possibilidade de que tetos sejam estabelecidos. Em função dessa questão de adequação, jogadores que até abriram mão de grana anterior para começar a receber em dia através desse acordo, que tem sido pago regiamente, há uma possibilidade de premiação diferente durante o Campeonato Brasileiro. O diretor executivo Mário André Mazzucco não quis me adiantar, mas a gente pôde apurar com outras fontes, pessoas ligadas ao futebol do clube, de que deve haver sim uma premiação diferenciada. Ano passado, o Vasco colocou premiação na mesa por qualificação, posicionamento, mas dessa vez, muito mais. Os jogadores podem ter participação, por exemplo, Sul-Americana, passando de fase, Copa do Brasil, passando de fase, e no Campeonato Brasileiro, por objetivos: classificação em Libertadores, classificação em Sul-Americana, abaixo do décimo lugar, acima do décimo lugar, não vai ter tanta premiação, enfim. Tudo está sendo discutido, mas há sim a possibilidade de uma compensação, talvez de salários menores, talvez aí de gente que tenha aberto mão de salário antigo para poder receber em dia agora, que o Vasco possa dar pelo menos algum tipo de melhoria nos seus prêmios, nas suas premiações, nos seus bichos. É um tema que está sendo discutido, mas os jogadores estão confiando plenamente na direção do clube. A direção do clube está cumprindo com aquilo que prometeu, mesmo que tenha tido aí um delay, um atrasinho, mas está cumprindo, e há uma certeza de que qualquer premiação que for ofertada dentro daquilo que foi feito no ano passado não será negado pelos atletas do Vasco da Gama. Neto Borges, nós informamos isso ontem na nossa live galáctica e também à noite no nosso Twitter. Os empresários do jogador Fabiano Soares
e Rogério Brown chegaram ontem à noite ao Rio de Janeiro, estarão hoje junto com a direção de futebol do Vasco para acertar os últimos detalhes do empréstimo de um ano de Neto Borges, que está vindo do futebol europeu e vai ser inscrito hoje. O jogador chegou na sexta-feira, assinou todos os documentos, todo o trâmite de documentos foi feito, sábado e domingo exames, tudo ok com o Neto Borges, e hoje ele deve estar assinando o seu compromisso com o Vasco da Gama. Nessa forma, talvez para quinta-feira não, mas para o final de semana, talvez o Neto Borges tenha condição. Ele vinha fazendo pré-temporada com a sua equipe lá na Bélgica, mas deu uma parada em função da pandemia. Vamos ver como é que está a condição física dele para que ele possa, como foi a situação do Guilherme Paredes, como foi também a situação do Carlinho, que ele também possa ser incorporado no elenco do Vasco para já a disputa do Campeonato Brasileiro. Para a gente concluir esse Bom Dia Gigante nessa segunda-feira, eu quero trazer algumas informações rápidas e importantes para vocês. Primeira situação de Fred Guarín. Na sexta-feira falei com o empresário do jogador Marcelo Ferreira, que me disse que o apartamento está sacramentado. Já não tem mais o apartamento aqui. E agora está aí na questão de trâmites com o Vasco da Gama. O diretor executivo Mário André Mazzucco me confirmou que já começou. Marcelo Ferreira disse, vamos tratar. Ainda não foi nada oficial, o Vasco ainda não nos procurou para começar esse papo. Segundo o Mazzucco, sim. Mas hoje, mais tardar amanhã, a coisa vai acontecer. O Vasco está priorizando a inscrição desses novos jogadores com o final da janela hoje, para aí sim cair de cabeça na situação de Fred Guarín, que não é mais jogador do Vasco da Gama. Em relação ao meio-campo Raul, a informação de que ele teria recebido uma nova proposta e de que o Vasco da Gama só prioriza vendas para o exterior, me disse textualmente o diretor executivo Mário André Mazzucco. Não procede. Raul está afastado. Se pintar proposta do Brasil, o Vasco vai analisar. Mas até agora não houve proposta nenhuma, porque a informação é de que o Bragantino teria feito uma segunda proposta. Nós tivemos a informação de que uma primeira foi feita. O Vasco negou. O Vasco nega tanto a primeira como a segunda. Bom, a gente está aqui confiando na palavra do clube, achando estranho esse papo de que não teve uma proposta, já que o próprio Bragantino, através dos empresários do jogador, dizem, todos dizem que foi feita essa proposta, enfim. Mas de qualquer forma, o Raul está treinando a parte longe do grupo e não vai participar da disputa do Campeonato Brasileiro, pelo menos por enquanto, com a equipe principal. E eu fui até o André Gílio, que é o diretor CEO da Capa, em relação a uma dúvida que o torcedor quer saber. E aí, quantas camisas foram vendidas? E o André Gílio me deixou bastante claro o seguinte, tem muito pedido, as lojas estão fazendo muito pedido, tem muita gente já antecipando o final do ano, tem gente que quer completar o estoque agora ainda para agosto, setembro, por isso não há como fazer uma previsão. Só que ele já me deixou claro o seguinte, esse número vai para o Vasco vai fazer uma divulgação, mas ele pode me adiantar. É algo espetacular, ótimo, além do normal, uma venda fora do comum. E isso ele sabe o termômetro através dos lojistas, porque os lojistas estão pedindo já antecipação de final do ano e estão querendo um novo estoque por conta desse boom da primeira semana. Aliás, muito torcedor reclamando, poxa, o clube não consegue pedir. Gente, não é o Vasco que faz esse pedido, são os lojistas que fazem esse pedido. O Vasco até cobra, o marketing até cobra dos lojistas, mas os lojistas é que precisam fazer os pedidos à Capa diretamente. E também a questão dos tamanhos. Tem muita coisa que ainda não chegou, é claro, a Capa não entregou tudo em função da pandemia. O André Gil me explicou isso. Tá difícil, tem muita coisa que ainda está atrasada. Se tivéssemos no mundo normal, já estariam com os estoques prontos, tudo pronto desde março, mas a pandemia atrapalhou demais. Mas nesse instante, as lojas é que têm responsabilidade de pedir, de receber os tamanhos que elas pedem e aí sim fazer a venda. O Vasco, nesse caso, gente, não tem absolutamente culpa nenhuma quanto a uma má distribuição das lojas ou por falta de produtos das lojas. E é bom que a gente entenda, como eu disse agora, estamos num momento diferente do mundo. Não dá pra gente achar que as lojas vão estar abastecidas com os produtos da Capa diante da dificuldade que ainda há para fazer produtos em função da pandemia. Logo mais, a partir das 7h30 da noite, nós teremos Guilherme Paredes, um novo reforço do Vasco, um dos reforços do Vasco, que estará conosco ao vivo, na nossa live, ao lado do Roberto Dinamite, que vai contar a experiência do último sábado, lá da inauguração do Mastro do CT. Ele esteve lá, vai nos contar essa emoção, e também do Bismarck e de toda a equipe do canal Atenção Vascaínos. Curta as nossas redes sociais no @avascaínos e torne-se membro do canal. R$ 2,99, é bem rapidinho, aqui embaixo você tem lá, seja membro,
e você vai estar nos prestigiando, ganhando grandes abraços, e a gente vai mudar isso, vai melhorar esse clube de membros, mas a gente compreende ainda que o momento é difícil para todo mundo. Calma! Calma, vamos colaborando com o que todo mundo pode, mas depois a gente faz alguma coisa mais rebuscada ainda. Ok, turma? Uma ótima segunda-feira para todos vocês. Um grande abraço. Logo mais a gente se vê na live. Tchau. Atenção, vascaínos. Ao Vasco nada? Tudo! Então como é que é? Casaca, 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 casaca.